Sejam todos bem-vindos ao canal. Meu obrigado por estarem vendo mais esse vídeo. Hoje eu estou trazendo um outro Camaro, né? Meu penúltimo vídeo foi também de um Camaro. Era o Camaro SS, o 50, né? De comemoração de 50 anos do Camaro, tá? Nos Estados Unidos. E por que eu estou trazendo outro Camaro hoje? Esse, o anterior era um modelo especial, uma linha edição limitada da Auto World. E hoje o que eu estou trazendo é um da Maestro, tá? Então é esse daqui, debaixo da Maestro, que vocês estão vendo. E esse daqui de cima é o da Auto World. Eu estou fazendo isso daqui para a gente poder comparar os dois, tá bom? Porque o pessoal fala muito, né, sobre o custo das miniaturas no Brasil, que chega num custo muito alto. Então vamos dar uma olhada no da Maestro para ver se compensa, né, se a diferença é muito grande, se vale a pena pegar o da Maestro, já que o da Auto World custa tão caro aí no Brasil. Vamos lá, eu vou desembalar eles e a gente vai começar a olhar. Bom, gente, tá aí desembalado, né? Como sempre, eu vou fazer uma volta para a gente dar um visual externo nele antes de começar. Eu só quero deixar bem claro, né, antes de começar, o seguinte: esse comparativo que eu estou fazendo não é um comparativo direto sobre qual é melhor. Esse comparativo que eu estou fazendo é para que conheçam a versão da Maestro para ver se vale a pena pegar, por exemplo, porque, como falei no início do vídeo, muita gente fala que esse Camaro da Auto World ele vai custar muito caro no Brasil, né? Então eu resolvi mostrar o da Maestro para ver, né, se o pessoal gosta e se vale a pena, né, comprar ele para quem não puder comprar o da Auto World, tá? Eu não vou fazer um comparativo direto de falar, óbvio que o da Auto World vai ser melhor. Afinal de contas, ele me saiu com frete em torno de 110 dólares. Lembrando que aqui no Japão eu não sou taxado, né? O frete ainda até que saiu razoável. E por aí tudo. E enquanto esse Camaro da Maestro custou 25 dólares. Então vejam bem, 110 dólares mais ou menos do Auto World contra 25 dólares do da Maestro. Então, né, seria até estupidez querer dizer que fazer um comparativo direto. Óbvio que o da Auto World, né, vai estar mais detalhado. Mas o que eu quero mostrar aqui é que o da Maestro também não está ruim. O da Maestro é uma boa opção, tá? O da Maestro ele está muito bonito, né? Eu quero mostrar para quem gostou, quem gosta de Camaro, para quem gostou dessa miniatura, que possa estar adquirindo ela aí pelo Brasil mesmo, né? Que eu acredito que essa versão da Maestro, ela vai estar mais disponível aí no Brasil que o da Auto World, né? Pelo menos eu penso assim. Maestro aí é bem mais fácil de encontrar. Então por isso a gente vai estar vendo isso agora e vamos estar olhando os detalhes, né? Começando, né, eu posso dizer para você que essa versão da Maestro que eu peguei, ele tem a pintura oficial, né, do Camaro 50, né, da comemoração dos 50 anos dele, que são esses detalhes, né, em laranja no, pelo carro, né, no capô dianteiro, traseiro e logo, né. Enquanto a versão que eu peguei da Auto World, eu vou estar mostrando já, também é o Camaro 50, o SS 50, né? Mas não é o com a pintura oficial dos 50 anos do Camaro. Aí eu vou agora colocar o outro aqui também. Deixa eu ver o enquadramento melhor, né? Aqui, pra gente tá vendo os dois. Bom, aqui eu acredito que tá dando pra gente ver lado a lado os dois. Então inicialmente a gente vai ter esse visual, né, dos dois lado a lado. Eu posso dizer para vocês que a escala dos dois praticamente idêntica, né, não se nota uma diferença nele e neles, né. E parece que quanto a isso as duas marcas, né, foram bem precisas. Você vê que o formato da carroceria tá muito bom, né, tá muito bonito.
O que eu acrescento quanto ao Maestro, vocês vão perceber que ele parece estar um pouco mais equipado. A gente começa aqui pela saia dianteira, né? Vocês veem que o Dalto World ele não tem, né, esse bico da saia dianteira, né, como o Maestro. O Maestro está mais caracterizado, realmente. Outra coisa, deixa eu mostrar aqui para vocês estarem vendo. Esperto. Aqui no capô ele leva o logo 50, né, comemorativo, tanto aqui no capô como na lateral, né, e também na traseira. Então ele está bem caracterizado como a versão 50, né, do Camaro. Tá aí, deixa eu focar. É um pouco difícil de focar aí. Pronto, agora sim, né? Então é isso aí. Então vamos começar a olhar os detalhes agora. Começando, gente, pelo farol. Opa, saiu de foco aqui. Começando aqui pelo farol, eu posso dizer que os dois estão muito bons, né? Esse daqui é o farol do Maestro, né? E agora vamos ver o da Dalto World. Tá aí o da Dalto World, olha lá, tá vendo? Um outro detalhe que eu já tô percebendo desde a hora que eu comecei a abrir, que o da Dalto World é bem mais pesado, tá? O da Dalto World, ele é mais consistente, né? O da Maestro, ele já é bem mais leve, o carro. Vamos olhar aqui. Eu vou tentar colocar mais perto aqui lá do lado. Eu vou tirar a câmera e vou ter que colocar o tripé pra gente poder ver. Tá vendo aqui os detalhes, né? Aqui a gente tem detalhe das rodas, né? Aqui da Maestro. Essa roda da Maestro também, ela parece estar mais caracterizado do 50, da versão 50, né? Esse daqui é o da Dalto World, né? Um outro detalhe também a gente pode ver aqui, né, o pisca no paralama de acrílico no Dalto World, e o da Maestro é pintado, né? Óbvio, né? Ela é uma marca bem mais econômica. Vamos dar uma olhada à frente aqui. Vou tentar colocar lado a lado pra gente estar olhando a frente dos dois. Mas, gente, o porte do da Maestro, ele é muito bonito também, tá? Olha aí, aqui a frente do Dalto World. Deixa eu apoiar aqui que tô sem apoio na mão. E aqui o da Maestro. Tá aí. Opa, peraí, gente, que eu tô mal equilibrado aqui, a mão tá tremendo um pouco. Aí, eu acho que tá dando pra gente ter um visual legal, né? O farol da Maestro, gente, tá muito bonito, viu? Não tá ruim, não. Olha lá. Tá? A grade, a gente percebe que o da Maestro, ele é um pouco mais raso que o da Dalto World. Olha lá, o da Dalto World, ele tá mais detalhado, né? Apesar de não ser vazado também. Eu nem reparei se realmente no carro é vazado, né? Dizer a verdade, por exemplo, tem alguns carros aqui no Japão mesmo que a grade é assim mesmo, ela não é vazada. Aqui o logo, né, o emblema da Chevrolet, e aqui o da Maestro, o emblema da Chevrolet da Maestro, tá? É um visual agora do alto aqui do capô dos dois. Opa, meu dedo tava tampando aqui, foi mal. E aqui o da Maestro, tá? Pintura, gente. Bom, o da Dalto World é linda a pintura, né? É um espelho. Mas como vocês podem ver, o da Maestro não tá ficando atrás. A pintura da Maestro tá muito bonita mesmo. Tá um espetáculo essa miniatura. Qual a diferença para os dois? Apesar de serem cores diferentes, né? Aquele ali é um azul escuro e esse daqui é tipo um chumbo, né? Um chumbo metálico. Como eu falei, a cor oficial. A diferença é que a pintura da Dalto World, ela é mais lisa, tá? Dá para vocês perceberem que a pintura dela é mais lisinha. O da Dalto Art, da Maestro, ele é um pouco mais casca de laranja, pouca coisa. Eu acredito até que usando uma lixa 3000, né, desmontando, lógico, a miniatura, dando a quebradinha de lixa 3000, fazendo um polimento nele, ele vai ficar um espelho também, igual o da Dalto World, né? Então vamos prosseguir. Mais um visual
das rodas aqui para vocês verem. O da Maisto não tá ruim, o pneu também é muito bonito, o pneu da Maisto, olha só, né? Olha só o visual do carro, para vocês verem aí como tá bonito também essa lateral. É, para-brisa, o para-brisa a gente vê que a máscara, né, preta, negra do para-brisa do Altoid, ela é um pouco mais fechada, enquanto da Maisto ela é um pouquinho mais aberta. Olha aí, tá vendo? É, mostrando de novo o retrovisor aqui para vocês, aqui tá o retrovisor do Altoid, né, ele tá bem pintadinho. O da Maisto já usaram a mesma cor do carro, né, também assim como do Altoid. Ele tá bonito também, ele parece um pouquinho, né, menos preciso que o da Altoid, mas repito para vocês, não tá nada ruim. Limpadores de para-brisa, a gente pode ver aqui o da Altoid e aqui o da Maisto, né? Olha lá, a Maisto não tá fazendo feio, viu? Até agora tá tudo muito bom mesmo. Só tá um pouco difícil de eu me deslocar aqui com a minha mesa pequena, então peço a paciência de vocês para que a gente veja com cuidado. O detalhe do teto, olha lá, do Altoid, né, tanto a antena como o teto, e o Maisto estão idênticos, não tão diferentes. Agora vamos começar a olhar de lado. Essa aqui é a lateral do Altoid, como vocês estão vendo ali, ó. Olha lá, né? O emblema do Camaro aqui do lado, enquanto o da Maisto tem o 50, né? Maçaneta ali, tá a maçaneta da Altoid. E agora a gente vai olhar a da Maisto. A Maisto perde um pouquinho nesse ponto, porque ela usou o material da própria porta, né? Então isso daí já tira um pontinho dela. Vamos olhar aqui agora o vidro traseiro. Um detalhe aqui, o modelo da Altoid, ele tem o vidro fechado, né? Enquanto da Maisto o vidro é aberto. Agora o vidro traseiro da Altoid tá aí, né? Ele foi pintado, né? Deixa eu olhar direito para falar para vocês, se eu não tô me enganando. É, ele é um preto brilhoso, né? Ele é um preto brilhoso. A máscara negra do vidro traseiro da Altoid, enquanto da Maisto é preto fosco, né? Deixa, minha mão tá mal equilibrada aqui, tá tremendo bastante. Desculpa aí, gente, tô tentando apoiar melhor aqui. Como eu falei, a mesa é pequena, né? É, um outro detalhe da Altoid aqui são as, né, na roda que tá passando batido, é o disco de freio, né? Deixa eu ver se eu consigo clarear aqui. Né, tá um pouco difícil, vou ter que usar uma iluminação. Só um segundo que eu vou ligar a iluminação aqui, gente. Olha lá. Tá lá o disco de freio da Altoid, né? É, e a pinça. E aqui o da Maisto. Lembrando que o da Maisto, gente, ele não é funcional, né? Ele é um disco de freio de enfeite, né? Deixa eu apoiar aqui. Ele é um disco de freio de enfeite. Ele não roda junto com a roda, diferente do Altoid, lógico, que ele gira junto com a roda. Agora, roda de trás não muda muito. Aqui também o pisca traseiro pintado no para-choque, né? Enquanto o da Altoid é um de verdade, né? Tá aí. Agora vamos começar a olhar a traseira. Aqui a gente tem a traseira da Altoid. Tá aí. Deixa eu mexer nessa iluminação aqui. A gente tem aqui a traseira da Altoid. Olha lá a lanterna como que é, né? O escapamento, pisca embaixo também, né? Ou é um brake light, sei lá, também em acrílico. E aqui sim, o brake light central em acrílico. Enquanto a Maisto já usou pintura, né? Olha aí. Tá aqui o emblema do SS, que é o emblema 50, é a lanterna. A lanterna da Maisto não tá ruim, ela tá bonita, né? Ela não tá ruim mesmo. O aerofólio dos dois é praticamente idêntico, não tem diferença.
do aerofólio dos dois, olha lá, né? Vidro traseiro, o Daltor de conta, né? Além da máscara negra em volta, ele tem desembaçador de vidro traseiro. O da Maisto não tem, né? Bom, até agora a gente está vendo pequenos detalhes, né? Agora olhando, agora nesse outro perfil, tá aí, né? A lateral dos dois, um perfil diferente agora pra gente ver. Olha aí. Tá aí. Vamos começar a olhar por dentro agora. Esse daqui ainda tá com lacre. Pera aí que eu vou tirar o... Pronto, agora sim, eu tirei o lacre, né? Vou tá abrindo aqui o da Outward também. Deixa eu puxar mais pra cá. Vou colocar os dois mais próximos, né? Bom, vamos começar aqui pelo Adamaisto, né? O Adamaisto tem o interior simples, né? Olha lá, é um interior simples, todo em plástico, mas o detalhamento não tá ruim de forma alguma, tá? O detalhamento tá bem feito, né? Um detalhe é agora aqui, uma coisa interessante é que o Daltoward também ele não é acarpetado por dentro, olha lá. Nesse ponto ele se parece muito com o Maisto, né? O detalhe fica mais na pintura da borda por dentro do porta-malas, como vocês estão vendo. O da Maisto é cinza, né? Tá pintado de cinza, e o da Outward tá pintado de preto ali. As dobradiças, o da Outward tá bem mais feito também, né? Ela tá uma dobradiça mais bonita, olha lá. Enquanto o da Maisto tá uma dobradiça mais rústica, certo? Tá aí, agora vamos olhar, começar a olhar por dentro agora. Olha, gente, eu posso dizer pra vocês que o detalhamento da Maisto não tá ruim, tá? Tá bonito o painel dele, tá bonito o painel, tá bonito o banco, tudo. Vocês vão notar que a diferença aqui pro Daltoward, eu vou tentar chegar mais perto ainda. Vocês vão ver que a diferença pro Daltoward nesse ponto aqui, olha lá, o painel, né, tá sendo o carpete, tá? O da Maisto ele não tem carpete. Deixa eu ver, equilibrar aqui. Pronto, olha aí. O da Maisto ele não tem carpete, né? Mas o detalhamento não tá ruim. Olha o volante, que bonito que tá o volante. Tá? Olha lá, o volante dele tá muito bonito, o detalhamento do painel tá muito bonito. Embaixo as pedaleiras também tão boas, tão bonitas, né? E vamos dar uma checada no material desse banco aqui. Só precisa... Tá, é um material rígido, tá? Olha, é um material rígido. E a parte de dentro das portas aqui também é pintado de cinza, como vocês estão vendo, né? Bom, melhor do que deixar sem tinta, né? Tá aí, agora vamos dar uma olhada no Outward para ver como que é a parte de dentro do Outward. Tá aí, lógico, bem mais detalhado. A gente nota aí já cinta de segurança, né? Carpete dentro no assoalho e também aqui na caixa de ar o logo do Camaro, né? Camaro 50, tá aí. A gente pode ver aí na caixa de ar, né? Desculpa, falei 50, não, ele tá só o logo do Camaro mesmo, não tá como Camaro 50. A parte interna das portas tá aí do Camaro Outward aqui para vocês verem, né? O detalhamento. E esse daqui da Maisto. Aí, vamos olhar pelo outro lado agora, né? As duas miniaturas. Tá lá. Parte de dentro agora do Maisto, né? Olha lá. Tá aí. Não tá ruim. Porque o formato, assim, ele tá bom, né? Como eu falei, tá uma miniatura que se você dar uma customizada nela, ela vai ficar ótima. E aqui o da Outward, né? Repetindo, carpete, né? Ela tem o carpete aí
Por dentro, mesma coisa, e o painel, tá? E tá lá o painel. Olha lá. Vamos dar mais uma olhada no painel do Maestro aqui. O painel do Maestro, vamos dizer assim, que o display ali do player não tá ligado, né? O multimídia ele não tá ligado, enquanto que o da Altword simula que tá ligado. Deixa eu pegar aqui agora de frente o banco da Maestro. Olha aí o banco da Maestro, né? Tá lá o SS. Olha só, o banco não tá ruim, como eu falei para vocês. Ele tá bonito, ele tá bem feito, o banco. E aqui agora o da Altword. Deixa eu trazer a iluminação, né? Focando aqui o da Altword. Lógico, o da Altword tem um acabamento mais fino, mais preciso, né? Aí, mas o da Maestro não tá ruim. Deixa eu fazer uma pausa aqui, que eu quero pegar uma coisa. Bom, pronto, voltei, né? Com dois itens que eu queria mostrar para vocês. Falando sobre o interior das duas miniaturas, para você que quer adquirir um Maestro e quer dar uma melhorada, você tem essas opções aqui. Olha, isso aqui é o Pod Flocking, né? Deixa eu focar aqui, da marca Scale Production. Ele é próprio para miniaturas, para carros e miniaturas, né? Você encontra na internet. Se você se inscrever no meu grupo Areia 1x18, eu posso passar o endereço para você. Se não, eu não posso ficar colocando o link na descrição do vídeo, porque eu posso ter problemas com o YouTube. Aliás, o YouTube que já está dando muito problema para a gente, está arrancando nossos inscritos, está derrubando nossas visualizações. Eu não posso ter mais problema com eles, porque já está difícil a gente atuar aqui no YouTube, viu? Então, se você se inscrever no meu grupo, eu posto o link para vocês onde encontra o Pod Flocking, para você acarpetar o interior da miniatura da Maestro e ficar igual o Altword. Isso daqui custa em torno de, acho que 3, 4 euros, né? Eu vou ver o preço direitinho, eu coloco lá no grupo se alguém tiver interesse. Ou senão você pode procurar aí no Google, né? Digitar Scale Production, né? E talvez você encontre o site deles aí. A parte de cinto de segurança, nós temos isso daqui. Ele é um kit da Tamiya, Detail Ups Parts Series, né? Esse daqui é a escala 1 por 20, então lógico, ele serve pra gente, que é a escala 1 por 18, né? Porque ele vai ser, a diferença é mínima, imperceptível. A dica aqui é a seguinte: você pode usar esse daqui, apesar de ser adesivo, ele tem um detalhe. Se você quiser fazer o cinto de segurança usando ele, esse daqui é do kit da Tamiya, né? Tá aqui. Vocês estão vendo? Esse adesivo, gente, ele é meio texturizado. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, o foco da minha câmera não ajusta bem, mas ele tem uma textura que imita a de tecido mesmo. Olha lá. Não sei se pelo vídeo vocês vão conseguir ver. Ele tem a costura, tudo. Olha lá. Mas o material em si, ele foi trabalhado. Ele imita, né, a textura de tecido. Então ele fica muito parecido com tecido. Caso você não queira usar isso daqui, queira fazer um cinto caracterizado igual o da Altword, você pode fazer o seguinte: você usa só as pontas aqui, né, do cinto que vem num kit desse, que é foto etch, né? Você pode usar as pontas e aqui o da regulagem, de fazer a regulagem do cinto. Você pode usar só isso aqui e comprar separado. Acho que até em casa de artesanato você pode achar a fita, né? Aquela fitinha que é igual o cinto de segurança do carro de verdade. Ela é toda trançada, então vocês podem usar isso daqui, né, do kit, para fazer. Existe de outras marcas também que você pode comprar aí no mercado em foto etching, né, para fazer esse detalhamento. Então aí você vai estar resolvendo essa questão do detalhamento interno do Maestro e do Altword. Você pode estar dando um capricho lá dentro, né? Então, como eu falei antes, uso o Pod Flocking para carpetar por dentro, e o detalhe dos cintos, né, que é esse daqui dos kits, você pode comprar para fazer o cinto de segurança aqui, né?
Eu acho que deu para entender bem, né, gente? É, vamos continuar então, vendo aqui o detalhamento restante que falta para mostrar para vocês. Mais uma vez eu peço desculpa se o vídeo ficar um pouco longo, né? Mas que para fazer esse comparativo com duas miniaturas é um pouco demorado mesmo. Vamos começar a olhar por baixo agora as duas miniaturas. Vamos começar pela Maestro, né, que o vídeo é dela. Tá aqui, deixa eu subir a câmera um pouco mais. Olha lá, essa daqui é a Maestro. Como a gente sabe, a Maestro não tem muito detalhamento por baixo, né? Olha lá. Escapamento cromado, só o que ela faz. Os pontos de aparafusamento aqui no meio, que eu sempre reclamo disso. E a suspensão, né? Que é só um visualzinho leve que ela dá nisso daí. Não tem aquele nível de detalhamento muito alto. Porém, pelo menos é funcional a suspensão dela. Tá aí. É, como eu falei dos pneus, né? Os pneus tão bonitos. Olha lá. Não tão ruins de forma alguma. Estão muito bonitos os pneus da Maestro. Vou mostrar agora o da Outboard para vocês verem. Aqui está a miniatura da Outboard por baixo. Bom, não dá nem para dizer, né? Vamos repetir o preço, né? Mais de 110 dólares esse com frete incluso. E o Maestro 25 dólares com frete incluso. Então não tem como a gente querer que o Maestro fosse igual. Então esse daqui é o Outboard por baixo. Olha lá, né? Aí os dois para vocês verem, né? O escapamento do autor de muito bonito, todo o nível de detalhamento riquíssimo, né? Tá aí. Bom, agora vamos ao motor. Pronto, agora os motores, sim, no jeito para a gente começar a ver, né? É, antes de começar a falar, vamos relembrar mais uma vez: 25 dólares com frete incluso, 110 dólares com frete incluso. Logo, o motor, assim como a parte de baixo, não poderia ser igual ao Outboard. Porém, o desenho que a Maestro fez está bem delineado, está bonito. Vocês veem aqui, né? Todo o detalhamento não está ruim, está um desenho bonito. Está bem compatível com o preço. Na verdade, está bom, porque tem miniaturas mais caras, até que o detalhamento não está tão bom. Repetindo aqui, como eu já disse em outros vídeos, algumas miniaturas da China, aquelas que são bem carinhas, né, tá adotando isso daqui. Custa muito mais que o Master, e eles também estão fazendo uma tampa falsa, né, do motor. É, por isso não tem como condenar a Master, né? Tá muito bom pelo preço que ela oferece. Infelizmente no Brasil não é tão barato mesmo o Master, né? Mas a Master não faz para ser caro. Se vendem caro, aí já é outra história, tá? Então não tem muito o que mostrar, né? Quem quiser ver o Outboard bem detalhado, gente, o vídeo tá aí no canal, tá? Já tem o vídeo dele aí, acho que é o penúltimo vídeo, penúltimo, bom, contando com esse, né? Dois vídeos atrás, você pode encontrar o vídeo detalhado do Camaro 50 da Outboard, tá bom? Então não vou entrar em muito detalhe aqui. E é isso aí, gente. É, vale a pena? Vale, vale muito a pena. Muito bonito esse Camaro da Maestro. Carroceria, ele não perde para o Outboard, a carroceria está muito bonita, a pintura também está muito bonita. Eu falei até de talvez dar uma lixada nela para fazer um polimento, dependendo, nem precisa. Quem quiser até, entra lá no grupo, tem o nosso colega lá, o Switch. Ele é especialista em poliminiaturas, quem sabe, né? Ele dá até uma canja aí pra gente, dá umas dicas de como fazer um bom polimento na miniatura, né? É, aí vai de você quiser entrar no grupo, né? E bater um papo com ele, ver se ele dá essa força pra você. Bom, então já sabe, né? E se você gostou, deixa o seu gostei. Isso é importante, gente, porque o YouTube tá sacaneando muito, né? Eu já falei agora há pouco. É, isso incentiva, né, o trabalho da gente. É, às vezes as pessoas pensam, né, mas o que pode ajudar um gostei e não gostei? E acham que a gente está interessado só em ganhar dinheiro, tudo não é bem por aí.
Eu tenho aí mais de 5 mil inscritos e tenho menos visualização hoje do que quando eu tinha menos de 1.000 inscritos, porque o YouTube tá dando a bela sacaneada. Como que eu posso resumir isso? Imagina aí um artista se apresentar para um público aí de 5 mil pessoas e na hora de bater palma só meia dúzia bate. É desanimador, muito desanimador mesmo, a gente acaba desistindo, né? Então, para que isso não aconteça, né, não custa nada, compartilha aí com os amigos, né? Se você não está inscrito, né, se inscreve aí no canal, o botão está aí embaixo. Clica no link, no botão do sininho, né, para ver se você recebe, né, os avisos do YouTube, né? Mas recomendo que você sempre verifique se a sua inscrição continua ativa, porque o YouTube retira muito inscrito dos nossos canais sem a gente saber, sem nem mesmo a pessoa saber. Tá ok? Se quiser participar do grupo, né, como eu falei, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Você vai ser bem-vindo, não precisa ser colecionador, qualquer pessoa pode entrar lá. O pessoal no grupo posta fotos de miniaturas da coleção deles, uma mais linda que a outra. Você vai gostar muito do que vai encontrar por lá. Tá? Fique à vontade, você será bem recebido lá. Bom, gente, eu vou ficando por aqui então, né? Meu grande abraço a todos e até a próxima.